Ok, olha só, Togás. Chegou a pai de Dubi, sabe? Peraí. Toma. É no mar, pai de Dubi. Vá. Ô, Viali. E vai, bau. Só se ajude, velho, vambre, chu. Viali, pera. Viali, pera, oi. Tudo onde é? Onde os quadrados? Onde é? O pede. Eu tô tirando. What's up, Badu? Ho zapato. Ho zapato. Não, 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 não,